Piscou, tá gravando. Vamos lá. Fala galera, bom dia, boa tarde ou boa noite. Você que está chegando agora aqui no canal, seja bem-vindo. Se é novo, se inscreva. Estamos com todos os nossos amigos aqui do Expedição Adventure Rider, nosso ex-grupo dos Tenerês Guarulhos. Todo mundo se preparando aqui com as suas motos. Aqui, muito bacana. Aqui, ó, galera geral em peso. Estamos indo para o Pico do Lopo, em Extrema. E agora vamos pegar o acesso a Joanópolis. Deixa eu ajeitar aqui, né? Ô Jaque, você que tá com a mão livre, põe a senha aí pra mim. Que a luva não está aderente. Vamos lá. Iniciar. Aperta iniciar aí, minha filha. Pronto. Vamos ligar aqui a moto. Galera, a gente pegou um frio. Mais um frio. Que tá louco, viu? Pronto. Vamos se ajeitar aqui, todo mundo atrapalhado. Sobe aí, Nunes. Pera aí, deixa eu... É verdade. Todo mundo preparado aqui. Só Teneré bruta. Vou ajeitar aqui, galera. Seja muito bem-vindo aqui conosco. Atualizando o canal. E vamos que vamos. Sem novidade. Partiu! Bora, galera! Vamos lá. Tomar cuidado aqui na saída. Tem um caminhão ali. Pegar aqui agora, seguir o nosso passeio. Todos juntos, animados, preparados. Olha um tratorzinho lá. Ihu! Alô, bichão! Sem novidade, a moto devidamente equipada. Limpando aqui a viseira para poder curtir o rolê. Vamos que vamos. Levantar aqui para parar de tremer. Pronto. E o celular não vai cair. Vamos lá. Então, galera, finalmente agora descansados aqui, vamos poder aproveitar e passear aqui, né? Fazendo o caminho de Joanópolis. Já tem vídeo aqui no canal onde estamos fazendo esse passeio. E agora, sem novidade, vamos curtir novamente esse trecho maravilhoso com esse sol que está nos abençoando. E vamos que vamos fazer o passeio aqui com a turma do grupo Expedição Adventure Rider. Vamos que vamos, galera. Sejam todos bem-vindos. Espero que o áudio esteja bem, esteja positivo aí com a turma. Agora é só alegria. Galera em peso aqui, os teneireiros, todo mundo feliz. Olha lá, Atibaia, Campinas, Bom Jesus dos Pirões, Piracaia. Vamos pegar essa Piracaia, galera. Joanópolis, 1,5 km. Chegando no portal de Joanópolis, nós iremos pegar o acesso Extrema. Aí chegando em Extrema, nós vamos ao Pico do Lopo. Primeira vez que estou indo para lá com esse tempo atrativo, certo? Para ver lá o mirante, tirar altas fotos e trazer aqui conteúdo bacana para vocês. Como sempre, eu tenho procurado trazer para falar sobre locais de custo-benefício de passeios que você pode fazer, e aqui é um deles. Para quem não conhece, Joanópolis é um local onde dá acesso à Cachoeira dos Pretos e é também a cidade, município da tradição aí do lobisomem. Barbaridade, galera. É, né? Mole não. Vamos que vamos aqui, ó. Vamos pegar o acesso. Ah, isso.
pegaram acesso aqui. Informações: Extrema, primeiro município com divisa de São Paulo e Minas Gerais. Vamos lá, galera, vamos lá. Mais lá à frente. Ah, antes de eu falar do que eu ia comentar, desculpa cortar aqui, né, pessoal? Aqui, ó, pra esse caminho aqui, a gente pega até a Pedra Grande aqui de Atibaia. Aí a Piracaia, tá lá a Pedra Grande, vamos lá. Vamos lá, com cuidado. Todo mundo vindo. Aqui é um trecho pra mim poder filmar a galera. Vamos filmar a galera passando. Uma, duas. Michel, Alê. Mais um brother. Nossa, Marcônio. Mais um Alexandre. Não, tem mais. Tem o Fernando aqui. Vamos lá, Fernando. Fernando aí, sua esposa. Agora acabou, vamos lá. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete motocicletas. Ó, que bacana ali o baú do Fernando. Ele tem iluminação. Ah não, tem mais um brother. Tem mais um brother. Eu sabia que tinha aí. Aê, eu sabia. Tá todo mundo aí. Eu tenho um sério problema com o nome aqui lá. Eita, caminhãozão, sai daí. Tem um caminhão aqui atrás da gente. Vamos lá, vamos tomar a pole aqui. É, o caminhão tá doidão. Vamos com calma, seguindo o nosso destino. É só reto, reto, reto. E se você tá chegando agora, galera, é aqui de Guarulhos e quer fazer parte aqui da nossa turma, quer conhecer aqui o Expedição Adventure Rider, somos aqui de Guarulhos, quer fazer parte do nosso time, deixa aí nos comentários, venha fazer parte, venha nos conhecer, venha fazer um passeio conosco. Dessa forma você vai fazer parte de uma irmandade bacana aqui, respeitosa, tá? Vixe, o cara tá transportando o que? É boi? Caraca, que caminhão doido, velho. Isso aí pode ocasionar um acidente. Calma aí, bro. Isso é imprudência. Tá atrasado, sai mais cedo. Vocês estão vendo, galera? Ó. Mano. Vamos ver qual é que é esse caminhão aí, galera. Olha. O pessoal tá saindo da frente pra ele passar. É, galera, imprudência é foda, esses caminhoneiros. Não são todos, mas tem alguns que, olha, só por Deus, viu? Ó. Que doideira que esse caminhoneiro tá fazendo, mano. Vocês estão vendo, né, galera? Cada uma. O povo tá abismado com o cara. Mas é isso, pessoal. Vamos encerrar por aqui esse primeiro trecho aqui do vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado desse papo. Tá vendo aí essa situação louca? Vai saber o que tá acontecendo, beleza? E mais à frente, quando estivermos lá próximos de Piracaia, provavelmente eu volte a gravar um pouco, ou provavelmente lá do portal de Joanópolis, tá bom? Até daqui a pouco. Valeu e fui!